perguntas que eu tinha pensado que eu não posso fazer essas perguntas, porque você com certeza não vai saber. Ah, se for o nome da tua tia da Bahia, eu vou começar com uma pergunta que não tá aqui, também não tinha colocado na minha, mas a gente tem alguma música? A gente, que romântico! Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu vou gravar uma tag, e o nome da tag é Testando Amizade. E aí, a amizade tá aqui. Fala, amizade! Fala, minha amiga Larissa. E a gente vai responder umas perguntinhas. Eu vou fazer uma pergunta pra ela, ela vai ver se sabe me responder. E ela vai fazer uma pra mim, eu vou ver se você responder. Jesus, dá uma. Eu acho que é fácil. Que eu acho que todo mundo sabe disso. Ou então vai errar a conta só. Com quantos anos... Não. Quantos anos eu namorei antes de casar? Tu casou esse ano, né? Tu tava com... Gente, realmente é muita coisa. Mas eu acho que ela vai errar. Eu acho que foram 11. Tá certo. Tá certo. Foi pouquinho, um pouco, um mês antes de fazer 11 anos. A gente casou dia 11 de abril e a gente fez 11 anos de namoro dia 22 de maio. Um pouquinho, um mês só. 1-0, hein? Eu acho... Agora eu vou ficar confusa, confundir com os do Daniel. Que deve ser... Tipo uns... Eu tô com medo de falar um número pra você fazer uma cara engraçada. Uns 8 da sua mãe. E uns 4 do seu pai, sei lá. Eu acho. Deve ser uns 12. 12 mais ou menos do total. Total? Ah! É. Ah, foi quase. Eu tenho 13. Ah, não acredito! Mas eu, olha, cheguei bem perto, tá? Eu te tô zero. Qual minha culpa? Cara, eu tava pensando nisso outro dia. Caraca! Eu imaginaria alguma coisa entre azul, roxo e vermelho. Mas e qual você acha que é? Eu vou chutar roxo. Eu não tenho nada roxo. Nada, eu acho. De semana ou de acho que eu devo ter não. Uma blusa, alguma coisa ali. Uma das três. Não. Tem uma das três que eu gosto muito, mas não é a minha preferida. Que é o vermelho. Carteira é vermelha, a capa do celular, do óculos é vermelha. Mas não é vermelha, não é o meu preferido. É preto. O favorito é preto? É por sim. Você sabe qual é a minha favorita? Azul. Não ganhei, eu posso mas dar um enfim. Qual o nome da cidade que eu estava morando durante muito tempo? Calma aí. Eu falo o nome, parece o nome de lanchonete. West Point. É West alguma coisa? Não era? Não era. Ai, caraca. Você chegou bem perto, amiga. Westport. Qual o apelido entre a gente? Nosso apelido. É um apelido mútuo? Ou não. São os nossos apelidos? Eu acho que nossos apelidos. Aí tem um mútuo, vai ter que ser individual. Eu sei o que eu te chamo. É. Eu não lembro se você me chama de. Não, tem um apelidinho só. Pera. Eu te chamo de Kevin. Aham. Short name é o único apelido que eu sei que você tem. É simples. É que apelido faz uma coisa tão que é uma longe, diferente. Tão longe do nome. Não, é. Qual foi a nossa primeira viagem juntos? Mas assim, viagem que eu digo é nossa. Nós planejamos, entendeu? Obrigado, cara. Qual foi meu primeiro emprego?
A tua cara foi muito engraçada, Bruno. Que eu acho que foi no... Foi de qual série? Essa resposta está... errada! Ah, eu trabalhei primeiro como professora. Ah, é isso, foi emprego, né, gente? E ela... Como assim? Mas é por quê? É porque você estudou. Eu fiz estágio e depois fui contratada. Aí, tipo, para dar decisão de que... Que foi estudando direto. É, que foi, tipo, estágio. Assim, sabe? Muito tarde. Vira. Qual o nome da minha sogra, mãe do meu marido? Não é a madrasta, é a mãe. Tá, eu não sei se é o nome dela mesmo. Ai, caraca. Ou se é tipo um short name. Como ela tá exibida. Mas eu acho que é Lucy. Agora eu não sei se é Lucy, tipo, Lucy Leite, Lucy Cleia, ou se é só Lucy mesmo. Lucy Leite. Eu já ouvi várias pessoas chamando de Lucy. É Lucy. Gente, qual é? Não vou passar, não, vou passar aqui agora. Vou passar uma pra mim. Que uma coisa assim que você faz que eu não gosto. Não tem como. Não, não é uma coisa que você pode mudar, assim, tipo. Por isso que eu não. Talvez não fique reclamando o tempo todo, mas. Gente, se é um negócio que eu não posso mudar, não devo saber. Ah, tu sabe. Quando eu falar, tu vai saber. Rio alto. Não. Ah, não sei! Não tá. Não, uma coisa que você faz que eu não gosto é quando a gente tá conversando e de repente olha pro lado e responde. Caraca, eu nem pensei nisso nesse ela momento. Ela dorme assim. Qual minha comida favorita? Sacanagem. Que ridículo. Eu quero ver você acertar. Tudo que é de comer. Não é difícil não, mas você pode não lembrar. É um tipo de comida que tem variações, mas essa coisa específica eu gosto muito demais. De vários sabores. Ó, super dica agora. Enfim, como você falou de vários sabores e tal, essas dicas assim, eu vou chutar lasanha. Só por causa dos vários sabores? Uhum. Esse, uhum. Você, infelizmente, acertou? Que droga! Caraca, na moral! Se tu me perguntar isso, eu não sei não. Ah, essa eu acho que você sabe. Calma aí, então deve ser 6, né? Qual tipo de carinho que eu mais gosto? Abraço. Gente, alguma coisa tinha que acertar, abraço, né? Assim, de cara, sem medo, né? Tudo eu fiquei pensando. Uma situação engraçada que a gente já passou. Uma coisa muito engraçada que aconteceu. Vou dar a dica pra vocês aí, que não foi necessário. Pô, vou dar a dica, eu vou contar. Eu ia contar um negócio, não. Mas não foi com não. Não foi com nenhum de nós dois. É tipo isso que eu ia falar. A gente viveu a situação. A gente não precisa dizer quem é. A gente viveu a situação, mas não foi a gente que foi a coisa engraçada. Mas a gente viveu. Viu? Sabia que você ia lembrar. A gente estava lá antes. Exatamente. Sabia que você ia lembrar. É a mesma coisa. Tadinha. Então, a gente tava ensaiando. E aí a gente começou a rir por algum motivo. Que eu nem lembro. Eu não me lembro o que foi, não. Mas a gente sempre caiu na gargalhada. Riu. E essa amiga nossa tava com vontade de fazer xixi. E aí ela levantou pra ir correndo pro banheiro pra fazer xixi. Só que acho que a porta tava fechada, ou ela não conseguiu abrir a porta. Eu acho que ela trancada. E aí ela bateu e voltou.
mais resistir, gente. Foi horrível. Mas a gente não conseguia parar de tudo. Ela falando, eu vou resistir. Espero que ninguém estava no nome de quem estava. Não fala, não. Então, eu, você. Não fala, não, vocês não vão fazer eliminação. Tinha umas três? Não, nós éramos quatro. Ah, tá. Só pra saber se aqui tu tava. Era muito só quatro. Mas muita gente sabe essa história já, porque a gente já contou. Qual a tarefa de casa, né? Tipo, de fazer em casa, que eu mais odeio fazer? Ah, eu faço tudo, inclusive outras coisas que outras pessoas acham mais nojentas. Mas eu acho isso muito nojento. Tu acha nojento? Lavar a louça. É isso? Eu gostava uma parada idiota e falava, barrei a sala, sei lá, barrei a casa. Não. Mas você falou nojento, peguei. Com qual das amigas em comum eu tenho mais ciúme? Meu com uma outra amiga? Com qual das nossas amigas em comum eu tenho mais ciúme? Porque na verdade, eu tenho mais ciúme com quem não é amiga em comum. Ai, normal isso. Mas das amigas em comum? Letícia? Ah, mentira que não é! nem tá tão mais assim. Acho que. Aline? Quem é amiga em comum? Quem tá falando? Quem? É Gisele. Mentira! Ah, então, é porque não é. É, isso que eu ia falar, nem tá tão mais assim que ela, Gisele, agora tá pra casar, né? Que isso? Pai. Que significa isso? Pessoa casa, se afasta, não é bem assim. Zolou. Não é bem assim. Essa eu quero ver tu acertar. Essa é fácil, porém é difícil. Qual o nome da primeira peça teatral que eu fiz? Sim, a primeira que... A primeira da minha vida. É. Porque assim, ó. Era uma que tinha uma cor específica. A última foi... Dei a dica agora. A dica. Tinha uma coisa com a cor marcante. O nome tinha alguma coisa com a cor? Não, o nome não. Mas a peça tinha uma coisa muito marcante com cor. Uma cor específica. Ai. Tem alguma coisa a ver com princesa. Tempo! Não vou perder essa. Eu não vou lembrar. Ah, eu vou chutar a princesa do reino azul, sei lá. Mas não tinha cor no nome, né? Não. A princesa. Lá. É, a princesa fedorenta. Todo mundo me zoava de negócio de fedorenta, porque fiquei um tempo fazendo, todo mundo ficava falando, ah, ô fedorenta! Era o reino vermelho, era o reino fedorenta. Qual lugar no mundo é tipo o primeiro mundo que eu quero visitar? Talvez isso te confunda, porque a minha outra pergunta. Ah, por isso que bom que eu botei essa primeira. Caraca, não, vou falar um lugar exótico porque eu aí não vou olhar pra um lugar normal. Lugar no mundo. Também não é tão específico, não, ele é mais assim, mas. Só me lembro. Não sei, gostar que um lugar. Grécia. Acertou. Acertei. Mentira. Eu, por dois segundos eu ia falar, tipo, Tailândia. A próxima pergunta é... Quantos irmãos eu tenho? Não vai dar cola. Tô te vendo. Ó, eu sei que você tem um irmão homem e uma irmã mulher. Eu vou chutar três. Três irmãos. Eu vou chutar três. Mas eu sei que pelo menos dois tem. Um homem e uma mulher. Mas eu quero... Não dá cola! Eu quero colocar mais uma mulher no meio. Tô afim, vou botar mais uma mulher. Eu tô afim, eu quero que você tem mais uma irmã. Pronto, acabou. Três. Você está... Tá certo ou tá errado? Errado! Errou! Tu inventou essa irmã aí agora que você falou. Tem um homem e uma mulher só. Você tirou o terceiro elemento. Ele tem três
irmãos. Três irmãs, mulheres. É só elas três? Aconteceu contigo. Ah, ele, eu sei, as três ainda aconteceu com as três. Qual o nome? É. Valeu meia ponta. Carolina, Tamires e Luana. Então vamos, senta aqui, você. Meu best friend. Sabe o nome da tua mãe? Pra mim é. Eu sei como. É, aí tem essa aí que eu não sei se você vai saber, mas enfim. Então é a única. Acho que vai saber, acho que vai saber. Essa aqui eu acho que você sabe. Qual o idioma? Ai, caraca. Que eu amaria saber falar. Que era o que eu mais queria ter na minha vida. Assim, que eu amo de paixão. Italiano? Toda vez que eu acho que eu vou acertar, eu sempre penso em mudar a opção. Assim, eu ia falar francês. Ela não. Ela falava muito de italiano. Muito, muito, muito de italiano. Então, a Itália é meu segundo lugar. Ah! E eu ia acertar muito, filha. Não fui. Eu nem ia lembrar da Itália. Pra cá ficou quanto? E eu ganhei. Mas a gente se ama muito. A gente se conhece. Se inscreva no canal da Jéssica com G. Jéssica com Jéssica. Se inscreve se você gostou desse vídeo, você dá um joinha, por favor, para me ajudar. Tem página do Facebook, tem o Instagram, segue tudo lá, tem o blog jéssicacomg.wordpress. Ela é minha garota propaganda. E se você tiver sugestão de vídeo para dar, escreve aqui nos comentários, manda pelo Instagram, pelo Facebook, e a gente vai se falando. Né? Obrigada, amiga! E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e um queijo. Tchau!